nem o que... Calma, calma, vou ficar aqui, eles vão tirar em mim, peraí. Te ajoelha, fica... Bota o joelho no chão, pô, assim não! Porque dói no meu joelho, mané, dói no meu joelho, tudo é ele que dói no meu joelho, se botar no chão. Meu Deus, vão prender, velho. Não, prenda ele não! Meu Deus. Diga ele, mané, que eu tô quietinho, mané. Diga ele que eu tô quietinho, mané. Mané, não atire, diga ele que não atire não, mané. Atire nele não! Diga ele não atire não. Não atire não, que eu tô quietinho aqui. Oi! Eu vou lá falar com eles. Vai, mané, fala com ele. Eu vou lá conversar com eles. Fala com ele que eu tô direitinho, quietinho, mané. Tô quietinho. Eu vou lá, não vou aguentar ficar aqui não. Eu vou falar com eles. Mané. Peraí, Fala com ele pra me liberar, mané. Peraí. Fala pra ele, mané. Não atirem, repito, não atirem. É o Manetequim que está vindo em nossa direção. Ai, meu Deus. Ai. E aí, mané? Ai, velho. E aí, mané? Meu Deus do céu, velho. Meu Deus, que situação. Ainda bem que eu consegui, velho. Conseguiu, mané? Eu posso tirar a mão da cabeça e me Fica levar. assim, fica assim. Foi o que ele falou. Tem gente ali vigiando aqui. Tem gente olhando, né, mané? Mané, vieram com helicóptero e tudo. Atira nele, não! Não atira não! Não atira não, que eu sou velhinho. Não atira não, que eu sou velhinho. Diga ele. Desça daí, desça da árvore, vá! Não olhe pra trás, não. Olhe pra trás, não, vovô. Que é pior, olhe pra trás, não. Vou fechar os olhos. Já foram embora, rapaz. Desça daí. Diga ele que eu tô de olhos fechados. Meu Diga ele Deus, que eu tô pode de olhos fechados. pode ser até sua última. Ai, meu Deus do céu, mano. Deixa ele me matar, não, mano. Mas deixa ele matar ele, não, mano. Pode ser até seu... Foi embora, desceu. Pode mais levantar, mano? Pode mais levantar, mano? Peraí que eu vou... Ai, tô com as Será que eu pernas posso mais tremendo. levantar, mano? Ai, velho. Será que eu posso mais levantar, mano? Tá, é tão bonitinho assim. Vai te lascar, filho de rapariga. Tu deixasse eu aqui, eu podia Já dar foram. levantei. Tô todo, meu joelho todo doendo, Chega, mano. tô me tremendo, velho. Ai, meu Deus, Levei 2 tapas ali de ramo. Cuidado, ainda tu vai, mano. Ai, deu 2 tapas na minha boca. Perfeito, mano. Eu consegui convencer Podia ter ele. me avisado logo cedo, mano. Acabou que Consegui tava aqui. convencer ele disse que já, mais tarde, se eu não conseguir fazer isso, eles voltam. Eles Aí vão leva voltar. de vez, Mas, mano, e o que foi que eles quiseram resolver com tu, mano? Peraí, vovô. Peraí, tem alguma água aí que eu tô me tremendo que só, velho. Tô nervoso. Eu vou pegar água pra tu, mano. Pega. Vem cá, vem cá, vem cá. Deixa. Eu tomo água depois, eu quero te falar, vem cá. Quer beber logo? Bebe dessa água aí mesmo, né? Tá com subejo. Tá, não tem nada. Uma babada. Mas minha boca tá limpa. Meu irmão. Tinha pra mais de 30 caras aí fora, velho. Mas, mano, Aí fora. Quando eu tá saí, vendo, ele mano? olhou pra mim e disse, cadê ele? Eu disse, não. Você Aí não já pode... vieram com cano Não, no deixa eu corpo, te mané. falar. Deixa eu te Sabe falar. o que foi, mané? Tu ontem disse que ia embora no ramo, mané. Tu ontem disse que ia embora no ramo, mané. Eu não disse a tu. Não, mas- Não, aquele safado, aquele não sei o que. Como nada dele não, vovô. Como nada. Vai levar as 2 tapas na boca. Bem feito. Bem feito. Meu Bem dente, feito. meu dente tá mole. Bem feito. Ainda bem que eu não fui pra lá. Porque se eu fosse pra lá, eu metia a mão nele quando ele desse tu. Na hora que ele desse tu, eu metia a mão nele. O senhor fazia o quê? Na hora que ele deu tu, eu metia a mão nele. Na hora que ele meteu a mão na tua boca, eu meti a mão nele, né? Não sei. Mas... Sei. Deixa eu falar, vovô. Deixa eu falar antes que eu me esqueça. Ah, Eles vão fazer uma operação agora em Goiânia. Aqui pertinho. posso ir embora, mané? Aí Posso vão ir embora? voltar de novo pra... Posso ir Não, embora daqui, não, mané? pode não. Agora Mané? ele... Não, pode não. Pode Tem não. gente aqui, tu quer, né, mané? Vovô, eu vou ser sincero ao senhor. Eu acho que esse galo nem galo é. Eu acho que é algum robô.
Que porra de ramo, esse galo é o galo que veio o robô come as galinhas. O robô da porra aí está comendo as minhas galinhas. Tá com cão ele aí, ó. Oxe, tá doido. Eu acho que esse galo não é nem galo, ele tá vigiando. Vovô, esse galo, primeiro que ele tá muito gordo, vovô. É ele mesmo, eu conheço o leão desde pequenininho. Outra coisa, tem um galo preto manco aqui que eu nunca fui com a cara dele. Que ele pode ser até um espião. Tá doido, menino. Esse galo é o galo daqui, mano. É o galo daqui. É perneta. Olha. É perneta? Olha. Não, mano. Olha. Não, mano. Mané, e como é que tá a boca lá, mané? Deixa eu te falar. Aí fui ali fora. Aí disse pra ele assim, conversei com ele. Aí ele disse assim: oi, se for pra levar ele agora, a gente leva. Se fugir é pior, vovô. Eles estão vigiando a gente. Bora embora, não, mané. vovô, se for fugir é pior, vá por mim. Até eu vou ser preso, que eu tô lhe ajudando. Sabe o que vai acontecer? Eu vou ser cúmplice. Você é cúmplice teu e eu não quero. Vovô, tô lhe ajudando pra tirar, porque o senhor é meu sogro. O senhor tem uma família linda pra criar. Mas eu vou ficar aqui, mané. Essa polícia tá tomando conta da minha casa. Ramo não é essa pessoa ruim que o senhor imagina, não. Ramo é uma pessoa até boa. Porra, me meter a mão no teu focinho. É boa desse jeito. Não, porque eu fui errado. Eu que fui errado, que falei merda com um cidadão desse. Vovô, eu que fui errado. Ele olhou ali pra mim, deu 2 tapas e disse assim: você tá errado. Eu disse: tô. Eles quiseram entrar não, mané. Eles queriam me levar. Mas aí eu disse o seguinte: mané, qual foi o acordo que ele fez com tu? Deixa eu te dizer. Qual foi o acordo que ele fez? Ele tem um avô também, que é igual o senhor, parecido com o senhor, avô de Ramo. O avô de Ramos, só que ele é um pouco... Ele tava aí, foi, mané? O avô dele veio? Foi não, o avô dele não, só veio Ramos. O avô de Ramos é um pouco mais velho que o senhor, ele tá com 114 anos. Eita, nossa. É mais velho até que meu pai. Ele é um pouquinho só mais velho. O avô de Ramos tem essa mesma situação sua, que é teimoso, ranzinza, não gosta de higiene. Aí ele disse assim... Pela idade dele, ele ficou com a pena da porra. Até chorar, chorou Ramo ali fora. Disse: eu não queria prender ele não, mané, mas eu vou ter que prender. Eu digo: não, Ramo. Por que, mané? Mas por que, mané? Vai prender, eu sei. Deixa eu lhe falar. Calma, vovô, calma. Chega uma certa idade que a delegacia, que a cadeia vai estar cheia, o senhor vai ser velho, nem comida vão dar mais pro senhor lá dentro. Aí a verdade é pior ainda, mané. Aí vai me laçou de... Aí eu morro de uma vez, não, calma, deixa eu lhe falar. Aí eu propus pra ele, eu disse assim: então vamos entrar num acordo, Ramo. Esse tempo todo eu fiquei ali conversando com ele. Eu disse: vamos entrar num acordo, Ramo. Ele é velhinho, ele tá acabado, sai até bicho da virilha dele. Sai. Eu tive que dizer, porque essas coisas, o umbigo dele é podre, ele é sujo, a penteira dele tá tão grande que ele não vê mais nada, ele se mija. Às vezes ele tá sentado na cadeira de balanço, ele se mija. Aí, ó, tá vendo? Ele se mija, ele sofre de alguns distúrbios mentais. Eu disse um bocado de coisa pra ele ficar com pena. Eu sou doido agora também? Aí ele ficou com pena. Aí Ramo disse assim: olha, o que eu posso fazer com seu sogro é igual que eu fiz com o pai. Pai era igual ao senhor. Sabe o que foi que ele fez com o pai? Mas te acalma logo que depois... Ei, te acalma um pouco, te acalma. O senhor tá muito nervoso. Vá tomar uma água, um negócio que eu vou dizer. Tem uma coisa aí que ele pediu pra fazer. Mané? E que se o senhor... Calma. Se o senhor não fizer... São 2 coisas que ele pediu. Se o senhor não fizer, aí vai entrar como restrição de cadeia. Ou seja, na mesma hora eles vêm, eles estão lhe vigiando agora 24 horas. Eles sabem até a cor da tua merda. Não sei como é isso, não. Mané. Não sei como é isso, não. Eles estão te vigiando, sabem de tudo. Mesmo, mané. Bebe uma aguinha que eu vou te dizer o que foi que ele falou. Foi 2 coisas. Tu quer água também, mané? Não, quero não. Vai, passou minha sede. Bora, galera, deixa a sugestão aí que Ramo pediu pra ele fazer. Um é tomar banho e a outra é parar de dar em mim. Ô, mané, mas tinha água aí. E eu me esqueci que tinha água aí. Deixa, vai. Tu quer água? Quero não, essa água também tá com subejo. Tá. Mas tinha água aí, você mandou eu pegar água, mas tinha água aí. Ai, meu pai do céu, velho. Mané, o que é que a gente faz agora, mané? E agora? Então, aí ele me disse um negócio que... Eu só vou dizer a tu quando tiver mais calmo. Mais tarde eu te digo. Mané, diga logo, mané. Assim eu não vou te dizer não, porque tu não vai me entender. Você vai ter que dizer, mané. Não, vai ter que me dizer. Uma coisa eu digo ao senhor, eles podem vir até mais tarde aí e levar. Algum acordo, foi, mané. Assinei um papel ali, um termo de... acordo é o quê, mané? Que ele quer um acordo, é o seguinte, a gente quando tá... Quer ir preso ou quer fazer o acordo que ele disse? Ele mandou fazer um acordo. Qualquer acordo eu faço, mané. Pronto, aí ele disse assim: mané, é o seguinte. Você não falou que nós temos um advogado muito bom? Ele riu de... No corpo?
Ah, no cu? Sim. Ele... Advogado. Não, ele tem o maior respeito pro Nucu, viu? Tem o maior respeito pro Nucu. Nucu é bom, vovô. Nucu é um menino que todo mundo conhece ele. Aí o seguinte, deixa eu falar pro senhor. Quando o senhor se acalmar mal, eu te diga aí qual foi o que ele falou. Diga logo, mané. Diga logo, mané. Eu vou aqui pra casa porque... Não, ó, veja só. Deixa de coisa. Chegou um carro aí. Será que é ele de novo, mané? Não, não vem não. Eles não vão vir agora não. Não vão não. Eles foram lá pro lado de Goiânia. Foi. Agora uma coisa. Tem que fazer o que ele pediu. Ele só pediu duas coisas. E é o que, mané? E é o que, mané? E é o que ele quer, mané? Calma, se ficar com pressão, eu me esqueço, meu avô. Eu também tô nervoso. Sim, mas diga. Oxe, calma. Mas diga. Papai, isso não sei de nada. Você tem que me dizer. Eu vou dizer. Te acalma aí, te senta aí que eu vou dizer. São duas coisas que ele pediu. Diga, mané. Ele disse assim mesmo, ele ficou até com pena de mim, sabe? Eu disse a situação que apanhava muito do senhor. Aí disse que o senhor de vez em quando batia em mim, de vez em quando. Eu disse assim, né? Que o senhor batia muito. Mas não vou dar mais não, mano. Não, aí ele me pediu duas coisas, mas se acalma aí que eu vou dizer a tu. Se acalma, eu vou pensar aqui direitinho, que eu não... Mas tem que dizer, mano. É o que, mano? É o que, mané? É o que? Eita porra, esse... O que porra tu quer, mano? Calma, vovô, não bate em mim não, pô! Eles estão vendo aí, bate não, pô! É pior pra tu isso! Oxe, calma! Mano, eu vou me amarrar minha mão pra me dar em tu. Que é uma vontade tão grande de dar em tu, Eita, eu vou ter que porra. deixar minha mão amarrada. Nessa hora a tia do bolo de rolo já fez, eu vou lá Porra de comprar. bolo de rolo numa hora